Fala, câmera. Câmera digital. Câmera, câmera. Presta atenção. Câmera. Câmera. Câmera digital câmera. Barato. Câmera digital. Ele falou, barato. Ele falou. Boa, boa. Boa, boa. Câmera digital. Câmera digital barato! Quer anunciar grátis para 10 milhões de pessoas? Quebarato.com.br. Anuncie o que quiser. Quebarato.com.br. Anuncie grátis, venda bem, compre barato.